Hoje eu vou fazer aqui Uber com o meu Corvette. Nossa, que medo do namorado tiver esse carro desse. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer aqui Uber com o meu Corvette. Isso mesmo, rapaziada. Eu tenho a conta de um motorista que é amigo meu e ele trabalha como Uber, tá ligado? E ele tem um Celta. Essa conta aí já andou recebendo 5 estrelas por causa desse quadro aqui no canal. E hoje eu vou pegar o Corvetão com o aplicativo do Uber ligado e vou sair em busca de alguma corrida. A parte mais legal é ver a reação das pessoas, tá ligado? A reação das pessoas é hilária, porque a pessoa pede o Uber, né, no aplicativo, tá vindo lá um Celta e de repente chega aí um Corvetão, mano. Chega um Corvetão desse, ó. Ó o barulho do negócio, ó. Ó, é isso. A pessoa vai, pede um Celta, mano, e chega um Corvette. Esse aqui é um Corvette. Ele tem motor V8, 460 cavalos, mano. O negócio anda demais. Vocês veem já pelo ronco do negócio, né? Só pelo ronco vocês já veem que o negócio é bruto. Já vamos colocar uma metinha de like aqui de 100 mil. E se você quer que eu traga mais vídeos igual esse aqui no canal, clica aqui embaixo e se inscreve. Se inscreve aqui que você não vai perder nenhum vídeo que vai estar saindo no canal. Então, bora esquentar aqui o motor do Corvette, moleque. E vamos fazer o Uber. Vamos sair em busca da corrida. E vamos ver a cara da pessoa. Vai ser esse aqui. Vai ser louco. Vamos que vamos. Rapaziada, pintou a primeira corrida aqui. Vamos aceitar. Aqui pertinho. Mano, negócio mega esse aplicativo aí. Você colocou aqui. O negócio já parece corrida na hora, velho. Você é louco, mano. Trampar de Uber tá top, hein, rapaziada. Tá top porque, mano, muito rápido, velho. Muito rápido mesmo, sabe? Tipo, só liguei aqui o aplicativo, o negócio já pitou, mano. Já... Aqui perto, aqui, ó. Qual será que vai ser a reação, né, mano? É um cara, tá ligado? E não faço ideia do jeito que vai ser a reação. Vocês acham que eu devo acelerar quando é assim? Ou vocês acham que eu devo ir mais de boa, tá ligado? Mirar aqui. Oi, Pedro? Isso. Você pediu um Uber? Eu pedi. Eu sou o Uber. No aplicativo tá outro carro, mas eu tive que trocar, bicho. Ué, mano, você quer um Celta. Hã? É um Celta. Um Celta? É. Então, mas no aplicativo tá um Celta, que eu tive que vir com esse. Cara, tive uns problemas lá e daí não pode ficar sem trabalhar, né? Não, top. Que nave, hein, mano? Você é louco. É. Você tá indo pra Catuaí? Catuaí, isso. Ah. Mas é você mesmo, cara? Vamos ou não? Ou tem algum problema? Não, pra mim nenhum problema. É? É de boa. Não, então entra aí, então, vamos lá. Consegue abrir aí? Ah. Beleza? Caralho, aceitar aqui, nave, então. Mano. Nave, né? Louco, tio. Ah, é, vamos lá. Isso é uma Ferrari? O que é isso aqui? Esse aqui? Esse aqui é um Corvette. Você é doido? Corvette, fechar aí pro ar ficar gostosinho. Ô, mano, pode ir devagar aí. Tá ah? Tudo de boa. Pode ir devagar, tá tudo suave. Posso ir? Suave? Suave. Não, velho, eu vou suave, entendeu? Ô, louco, tio. Deixa. Não, mano. Agora de boa aí, tio. Passeada? Ah, vou lá, tem uma reunião lá, uma parte de alimentação. O negócio tá parado aqui, hein, cara. Parado, hein? Não, corta a gente aqui. Você é louco, brabo, hein? Nossa, brabo demais. Brabo, esse aqui é um brabo. Louco, velho. Você é louco. Tá fazendo um story aqui, ó. Story aqui, ó. Da hora, né? Cara, eu tô te conhecendo, cara. Não conhece, não. Não sei. Não conhece? Você é youtuber, mano? Não, nunca nem vi. Ué? Sou o Mike, mano. Que mano? Da moto lá, não é? Aham. Faz as pegadinhas da moto, gostosas, as xizotas, esses negócios. Pior que é eu mesmo. Ô, mano, satisfação, velho. Ô, louco. Aqui, agora que você viu? Agora. Que louco essa barca aqui, mano. Que massa, velho. Você já viu que os vídeos? Que massa isso aqui, velho. Você não viu os vídeos com ele ainda? Com ele, não. Entrou? As pegadinhas das louco, motos. Já tem um tempinho já que eu não sei. Caralho, velho.
Pô, satisfação mesmo, mano. Já tem um tempinho aí. Tô na pegadinha então, é isso? É, oh, é agora vai ver. Satisfação, mano. Igual louco, mano. Vai fazer uma história com você aqui, se puder, não sei. Pode fazer. Demorou. Volta aí. Tira uma fotinha aqui. Valeu, mano. Tamo junto. Até que enfim, hein? Até que enfim esse trânsito acabou. Sabe quem que é eu mesmo, mano? Mas vai ser louco, tio, mas assim, tá? Ah. Não, mano. Você sabe? Eu tenho medo mesmo, mano, é verdade. É, mano. Ô, louco, velho. Acho que é mesmo. Você é doido, tio, mano. Você tem 40, mano, você é maluco, velho. Você é louco. É. Você é doido, mano. Você tá dando medo aí, ó? Ô, louco, parceiro. Escuta de fora, assim, ó. Ô, louco, mano. Cuidado. Ó, o carro aqui na frente, mano. Você é louco? Caralho, tio. É aqui que você vai ficar. É, no shopping. Por aqui mano. Entra, né? Entra, entra. Shopping. Beleza. É, pernambucana, sei lá. Quanto mais rápido, por favor. Agora tô com pressa, né? Agora tô com pressa, né? Tá com pressa. Cheguei, cheguei, né? Aqui? Esse pode ser o principal aqui. Dá pra pegar a roda ali. Aí, ó. Ô, louco, hein, Marcos? Satisfação mesmo. Fechou? Cara. Ô, louco, massa. Tá no cartão? Tá no cartão, mano. Tá no cartão. Abre aqui. Acho que abre isso aqui. Deixa eu finalizar aqui. Aí. Aqui? Aqui, tem que destravar ali, ó. Aí, vai, aperta aí. Aí, isso. Valeu, hein, Mike? Aí, valeu, hein? Deixa a nota boa lá, hein? Vai sair isso aqui quando? Isso aqui, esse vídeo aqui? Vai ser quando? Vamos ver, vamos ver. Beleza, vou estar com o Ben lá. Valeu, é nóis. Aí, rapaziada. Não tá dando muito certo fazer pegadinha, trollagem, não, mano. O povo não conhece, mano. Olha aqui, rapaziada. Tocou. Vamos aceitar. Aqui do lado, mano. Mulher ainda, hein? Animado, hein, fi? Sem ter que troço, mas que vamos, mano. Ai, eu fiquei animado, hein? Ai, eu fiquei animado, hein? Pra onde que entra aqui? Aqui já. Aqui que entra? Entra. Deixa eu ver, tem pra chapa, pelo amor de Deus. Aí tem assim. Ai, que louco, entrei na bagarrada aqui. Cara, aqui não tem. Eu tenho que sem parar. Aqui. Nossa senhora, tem que dar uma rodadona no volante, né? Pra entrar o negócio. Doido. E o medo de pegar aqui. Olha só. Aí, abre um, dois, três e pô. Foi. Larissa, você pediu Uber? Isso, mas... Viu? É eu? Mas é outro carro, aplicativo. Não, é no aplicativo é. É o Celta, né? Mas é, então. Não, é que meu Celta estragou, daí eu acabei vindo com esse. Tá. Mas não vai mudar o preço não, viu? Tá bom. Não tem você problema? Não. Só puxar aí, ó. Tá destravado. Aí. Deixa eu aceitar aqui. Aceitado. Você tá indo ali pra... Pra onde que é ali que você tá indo? Ah, eu tô indo pra casa do meu namorado. Ah, entendi. Deixa eu deixar aqui. Deixa eu colocar o cinto. Como é que é perto? Como que é o nome? Mais ou menos. É um condomínio ali, né? Isso, é um condomínio. Ah, tá marcando aqui condomínio. Vamos lá, então. Tem medo, gente? Assim, ó. Um pouco. Tem um pouco? Sim. Já andou alguma vez? Não, nunca andei. Nunca? Não. É. Dá vontade de acelerar aqui, né? Mas o pessoal do shopping vai brigar comigo, né? É. E você tem que deixar uma nota boa lá pra mim, né? Vou deixar. Deixar uma notinha boa lá. Pode deixar. Nossa, que eu te contar, hein? O negócio aqui. Não pode ficar sem trabalhar, né? Aí, coloca o aplicativo ali, funcionando. Agora... Mas um carro desse. Hã? Mas carro não desse. Pode ficar sem trabalhar, né, moço? Não pode ficar sem trabalhar, porque senão, né? Como que nós vai colocar gasolina no carro?
Ah, mas se Deus quiser, um dia ele vai conseguir, né? Batalha bastante aí, mano. Sonhar bastante também. Você tem que sonhar, acreditar e batalhar, né? Sim. Quem não sonha, não conquista. Obrigado, hein? Vou deixar. É só apertar o botão aí. Nem como abre o carro desses, né? E aí, meu? Você tá com os caras aí? Opa, é o Uber? E aí, meu? É o Uber? Siga sua amante, esse cara aí? Não, é o Uber. E Uber, mano? Não comprei esse carro aí, não, mas tá tirando? E aí, Larissa? Não, vem cá, tá louco? Ei! Viu? Ei! Já. Não, aqui ó, é Uber, é o aplicativo. Oi, irmão, aqui, para, ó. Irmão, que carro tem Uber esse aqui, louco? Não, olha aqui. Que carro que você aqui, você tá louco, irmão? Para. É nada, Ferrari. Que Uber é? O cara tem cara de otário, Larissa? Não, meu, é? Você vai puxar o cara aqui? Nunca vi Uber desse jeito, hein? Você é o Ferrari, carro desse aí. Eu tô falando sério. É, só. Aí, ó. Tá bem gracinho. Ei! Tá tranquilo, ué, relaxa. É, tô ligado, sou otário, não é, irmão? Quem é esse cara aí? Viu? É Uber aqui, ó, o aplicativo aqui. Ô, moço, deixa uma nota boa pra mim lá, viu? Obrigado, hein? Fecha aí aqui, moço. Fecha aí. Eu não descanto. Ai, meu Deus do céu, velho. Ai, Jesus. Olha lá. Nossa. Ela ficou bravão. Mano, esse cara não acreditou no que ela falou. Loucura, rapaziada. Vamos continuar rodando aqui. Vamos ver se você vai encontrar mais alguma coisa. Mano, agora eu fiquei com medo, hein, velho. Nossa, mano. Sério, eu tô queimando aqui de nervoso, tá ligado? Eu falei, mano, ele vai vir pra cima de mim aqui. Eu falei, pô, meu Deus, mano. Meu Deus. Aí, tocou aqui. Pertinho aqui. 2 minutos. 2 minutos, moleque. Dessa vez não é menino. O que o cara do busão tá fazendo, Jesus? Tiozão? Caramba, tiozão. É matado do coração, velho. Mano, tá minutinho. Vamos ver a reação, velho. Reação da pessoa. Aqui, ó. Aqui é o Marcos. Celta, mas é que deu problema aí, daí teve que vir com esse. Ixi, já esse aí. Oh, é. Bora. Tem algum problema, não? Não, louco, Zé, pai. Tá suave? Não, então entra aí, então. Aí, ó. Esse aí tá aqui, tá indo aqui perto, aqui. Aqui perto? É aqui perto. Ah, deixa eu colocar aqui assim. Na Gleba. Aqui no mapa, aqui. Na Gleba. Aí sim, ó. Já andou na nave antes, assim, não, ou não? Nunca tinha andado. Aqui é bruto, hein? Mas pode ficar tranquilo que não muda o preço, nada. E... eu falei, eu achei, mas falou, ué, foi vermelho assim, Deus, eita! Assusta, né? Assusta, mas o negócio é doido, né? Pô, cabelo, pertinho, pô. Do lado já. Olha só, que ronco. Ah. É, hein? Ele tem um ronquinho aí. Eita porra! O celular caiu aqui pra trás.
Aí chega rápido, hein? Aí chega rápido. Aí. Pode seguir ou o que dá a volta para do outro lado? Ah, você que sabe, você que sabe. Quiser. Ah, parei mesmo, parei mesmo. Para aqui mesmo? Se quiser, quiser dar a volta, dá a volta então, dá a volta. É, dá a volta então. Volta aqui já fica mais perto. Eita! Opa! Negócio meio doido. Ó, tá no dinheiro ou cartão aqui? Cartão. Cartão. Alô, só cartão, aí sim. Ó, finalizado aqui. Oh, falou? Deixa valeu, a notinha obrigado. Boa lá pra mim. Tá, beleza. Deixa a nota boa lá. Pode deixar, rapaz. Aqui a nota, nota máxima. Só no botão ali, ó. Botãozinho ali, ó. Aí, ó. Esse mesmo. Falou. Aí. Falou? Até mais, valeu. Valeu, hein? Até mais. Valeu! Que da hora, hein, rapaziada? Mano, o povo pira no Corvetão, velho. O povo pira no Corvetão. Agora, vamos fazer o seguinte. Vamos seguindo aqui. Vamos ver se eu encontro mais alguém. Não sei se vale a pena, mano, porque tá entrando aqui no horário que é muito trânsito. Vocês viram que a gente já pegou trânsito aí. Então, mano, é complicado, hein, rapaziada? Mano, resolvi voltar pra casa por causa do trânsito. Realmente, mano, tá um trânsito muito intenso. Então tá complicado pra andar de Corvetão, né, rapaziada? Porque daí se eu fico parado no trânsito com o Corvette, mano, ele esquenta bastante também. É um carro super esportivo. É um carro que não é muito bom ficar parado no trânsito com ele. Então, pra poupar o carro aí, né, tem que cuidar dessa belezinha, né, rapaziada? Pra cuidar dessa belezinha e poupar a minha vida também, porque eu ainda tô com medo do que aconteceu ali daquela menina ali, né, que pediu o Uber e chegou lá, o namorado dela, mano, começou a falar um monte de coisa, ficou mó desconfiado, tipo, falando que eu tinha alguma coisa com ela, um negócio mó louco. E aí, o que, que você ia pensar também, né, mano? Por hoje é só, eu indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, é nóis, valeu e fui!